galera, vamos para a nossa aula de matemática. Hoje nós iniciaremos um novo capítulo que vai falar sobre o quê, tá? Pessoal, nós vamos falar sobre medidas, vamos falar sobre capacidade, sobre temperatura, sobre massa, tá? Então, hoje nós vamos começar falando sobre medidas de comprimento, tá? Então, nós vamos relembrar ali algumas medidas, certo? Mas, então, vamos fazer a correção dos exercícios lá da última aula. Bom, pessoal, então peguem lá na página 98. Então, nós vimos lá a multiplicação de números decimais, certo? Então, para fazer a multiplicação de números decimais, nós colocamos vírgula embaixo de vírgula e fazemos a multiplicação como vocês já conhecem, certo? Então, 13,6, ou seja, 136 vezes 2,4, que seria 24, dá quanto? Então, vocês fazem a multiplicação lá normal, só que o que nós fazemos? Então, nós contamos quantas casas vem depois da vírgula. Então, ó, uma aqui e mais uma aqui. Então, são duas. Então, lá no resultado, uma, duas. Então, eu coloco a vírgula aqui. Então, 13,6 vezes 2,4 dá 32,64. O exercício 3 também nós temos essa multiplicação, certo? Então, vocês armem as continhas lá, façam como vocês conhecem e depois, então, vocês contem lá no final as casas depois da vírgula, certo? Então, uma, duas, uma, duas. Então, fica 8,75. A mesma coisa aqui, 10,25 vezes 5,3 vai ficar, ó, pula uma, pula duas, pula três. Então, uma, duas, três. 54,325. Ou seja, 54 inteiros, 325 milésimos. A questão número 4, pessoal. A Karina, ela foi lá no sacolão e ela comprou manga e laranja, certo? Então, quanto que ela comprou de cada um? Então, manga, ela comprou, ó, 0,8 quilos. Então, quanto de manga que ela comprou? Então, o que vocês vão ter que fazer? 0,8 vezes o preço da manga, certo? 7,40. Então, vejam aqui essa conta. O que foi feito? Foi eliminado os zeros, ó. Esse zero e o zero antes do 8. Por quê, gente? Porque eles não iam fazer diferença nenhuma, tá? Então, era possível eliminar esses zeros. Então, 74 vezes 8 vai dar 592. Mas, nós precisamos colocar a vírgula, certo? Porque nós temos aqui. Vamos colocar a vírgula onde? Então, ó, aqui uma casa e outra casa. Não precisamos considerar o zero, tá? Então, são duas casas. Uma, duas. Então, aqui, 74 vezes 8 vai dar 5,92. Só na manga, ela pagou 5,92, certo? Bom, mas ela comprou laranja também. Então, o que vocês teriam que fazer? Aqui, ó, multiplicar 1,4 por 3,5, certo? Aqui, pode eliminar o zero, pessoal, para fazer a conta, porque não ia fazer diferença, tá bom? Então, fica 35 vezes 14, que dá 490, mas nós precisamos colocar vírgula. Quantas? Uma, duas casas depois da vírgula. Uma, duas. Então, vejam só. Ela pagou 5,92 em manga e 4,90 em laranja. No total, deu quanto? Então, faça a conta demais lá. 5,92 mais 4,90 vai dar R$10,82 que ela pagou pelas frutas. E lá na página 100, pessoal, nós vimos sobre a porcentagem, certo? Então, lá na loja, as roupas estavam com 20% de desconto. Então, isso dá quanto, hein, galera? Considerando que a roupa custa 100 reais. Então, vejam lá. Lembra como nós fazemos a fração? Então, é 20% no total de 100, certo? E como que nós podemos transformar, como que fica essa fração em número decimal? Então, fica 20 centésimos, certo? Lembra que a gente repete o número de cima, certo? E nós colocamos a vírgula de acordo aqui, ó, com os zeros. Então, 1, 0, 2 zeros. Então, 1, 2. Colocamos a vírgula aqui e fica, então, 20 centésimos, certo? Que é o que acontece aqui, ó, o número decimal. 20 centésimos ou aqui, ó, 20 décimos, 0,2, que é a mesma coisa. Lembra, gente, que é como se tivesse um zerinho aqui fantasma. Muito bem, então, a número 2 era para vocês relacionarem, então,
O número decimal é a porcentagem com a fração e os números decimais. Então, as respostas ficaram assim, ó. 75% é igual a 75 sobre 100, certo? 75 centésimos. E em número decimal, isso dá quanto? Dá, ó, 75 centésimos. Não é assim que a gente lê, pessoal? É assim que a gente lê, 75 centésimos. Ou, como eu lembrei ali, a gente repete o número de cima, certo? Que é o 75, o numerador. Contamos lá o número de casas para colocar vírgula. Uma, duas, colocou a vírgula, 0,75 centésimos. E a mesma coisa se repete lá, ó. 50 centésimos é igual a 50%, que é igual a 50 sobre 100, ou 50 centésimos, certo? E aqui nós temos os outros resultados, pessoal. Bom, gente, lá na página 101 nós temos aqui então um gráfico que representa a quantidade de meninos e a quantidade de meninas lá do quinto ano. Então vejam, gente, isso em número decimal em fração dá quanto? Ele quer saber o número de meninas, certo? Então, quanto que tem pintado aqui? Bom, se nós sabemos que 35% é menino, então as meninas são o restante, certo? E tudo isso daqui não é um total de 100%, é só a gente fazer 100 menos 35, que vai dar quanto, pessoal? Vai dar 65, certo? Então, nós sabemos que tudo isso daqui, então, vai ser 65%. E como que nós representamos isso em fração? Então, representamos, ó, 65 de um total de 100, certo? Isso em fração. E em número decimal, aqui, ó. Lembra? Nós repetimos o 65, contamos o número de casas aqui e colocamos a vírgula. Ou nós podemos ir pelo nome, 65 centésimos. Como que nós escrevemos 65 centésimos? Dessa forma aqui. A 4 era para vocês usarem a calculadora para descobrir aqui o valor dessas porcentagens, certo, pessoal? Então, aqui nós temos os valores. Nós vimos também como fazer o cálculo dessa porcentagem para descobrir. Lembra que nós vimos duas formas? E a questão 5, pessoal, nós temos uma pesquisa que foi realizada para descobrir o esporte preferido das crianças. Então, como que nós sabemos o número de alunos? Sabemos a porcentagem, falta saber o número de alunos, certo? Então, ó, o total foram 500 alunos. Então, 20% de 500 é quanto? É 100. 48% de 500 alunos? 240. E 32% de 500 vai dar 160. Então, esse daqui é a quantidade de alunos que gosta de determinados esportes. Para finalizar, no amarrando as pontas, pessoal, lá da página 110. Então, gente, era para vocês colocarem o número decimal que se refere a essas frações e também escrever como que se lê. Então, gente, 2 centésimos, 2 sobre 100 fica como? Lembra que eu já falei agorinha. Então, repete o 2, né? Repete o numerador e daí contamos o número de casas para colocar vírgula. Então, nós temos um, coloco zero, que não existe, vírgula, mais um zero. Então, 2 centésimos. Escrevemos 2 centésimos. A mesma coisa aqui, ó. Repete o 1.546. Conta quantas casas? Um, dois, três. Um, dois, três. Então, coloca 1,546, que é o quê? Um inteiro 546 milésimos. Gente, por que que não precisou colocar o zero aqui na frente? Porque, ó, eram só 3 casas para pular, tá? Por isso que já foi o suficiente, não precisou colocar o zero. E aqui, gente, como que fica aqui? Nós temos 23 inteiros mais 5 centésimos, ó, tá na casa dos centésimos. Então, nós temos 20, fica dessa forma o número decimal e se escreve dessa forma. A mesma coisa aqui, nós temos 3 inteiros mais 1 décimo. Mais 9 milésimos, que fica 3 inteiros, 109 milésimos. Aqui nós então temos os maiores e os menores e os iguais. Então vejam lá, 32 inteiros e 7 centésimos é menor do que 32 inteiros e 1 décimo. E assim
por diante, tá, pessoal? Então, aqui nós temos as contas. Lembrando que é vírgula embaixo de vírgula, certo? Repete a vírgula lá embaixo. Faz as contas como vocês já conhecem, só tem que cuidar lá onde vai a vírgula. Na outra página, a mesma coisa. Lembram da multiplicação que nós vimos também? Coloca lá vírgula embaixo de vírgula, se possível, certo? Depois, faz as contas normal, como a conta normal, como vocês já conhecem. Conta quantas casas tem que pular. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Então, aqui dá 10,511, como vocês viram. Aqui, então, nós temos essa conta, que nós temos um número decimal, certo? Então, lembra o que nós temos que fazer lá. Se fosse somente o 15 divididos por 8, como está aqui, ia sobrar 7, certo? Mas não pode sobrar, tem que estar exato. Então, coloca a vírgula e vamos acrescentar um zero que não existia. Então, esse número passa a ser decimal. Fazemos a conta até que não reste nada. Bom, gente, a 4 era uma situação problema. Então, a Silvia comprou lá 3 cadernos e pagou esse valor. Depois, comprou 4 canetas e pagou esse valor. Ela deu R$60, quanto que deu de troco? Como que nós vamos saber disso? Então, nós precisamos fazer 3 vezes 12,40, certo? Então, só nos cadernos ela pagou R$37,20. Aí, quanto será que ela pagou nas canetas? Então, a gente precisa fazer 3,75 vezes 4, que vai dar R$15. Então, o que a gente faz agora? A gente soma esses dois valores, R$37,20 mais R$15. Então, ela pagou em tudo R$52,20. Lembram que ela deu R$60? Então, quanto que ela deu de troco? A gente faz 60 menos R$52,20, que foi o total da compra. E olha só quanto que dá, R$7,80 que ela recebeu de troco. E a número 5, então, nós temos lá a porcentagem, era para vocês colocarem isso em fração e em número decimal. Então, 43, como que fica? 43 centésimos. E o número decimal fica 43 centésimos. 7% é igual a 7 centésimos, ou 7 sobre 100. E o número decimal fica 7 centésimos. Bom, pessoal, então vamos relembrar lá as unidades de medidas de comprimento que vocês já conhecem. Então, ó, uma régua aqui, ó, ela é toda dividida, certo? Vocês sabem que cada número desse corresponde a 1 centímetro, certo? Gente, e dentro desse 1 centímetro, nós temos outra medida. Qual medida que é? São os milímetros, certo? Então, ó, 1 centímetro... tem quantos milímetros? Quantas vezes tem dividido aqui? 10, certo? Então, nós temos 1 centímetro que está dividido em 10. Ou seja, 1 milímetro é igual a 1 décimo de centímetro, certo? Isso em fração. E em número decimal é dessa forma, ok? Bom, mas 1 centímetro, então, tem quantos milímetros que nós vimos? 10. Tá bom? Então, tem 10 milímetros, certo? E vocês sabiam que 10 centímetros é igual a 1 decímetro? É, gente. Então, vocês lembram disso? Como vocês veem ali na página 116. Então, aqui nós temos 1 decímetro, certo? Que é igual a 10 centímetros. Bom, se aqui tem 10 centímetros, então quantos milímetros nós temos aqui, ó? Então, quantos desses risquinhos nós temos? Gente, se aqui tem 10, aqui tem 10, aqui tem 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10 vezes 10 é igual a 100, certo? Então, 1 decímetro tem 10 centímetros ou ele também tem 100 milímetros. Então, vamos relembrar? 1 decímetro é igual a 10 centímetros, certo? E 1 centímetro tem 10 milímetros. Bom, e 1 milímetro tem quantos centímetros? Ele tem 1 décimo de centímetro. Ele é só uma partezinha dos 10, certo? Bom, pensando nisso, se 10
1 centímetro é igual a 10 milímetros e 10 centímetros é igual a 10 centímetros. 10 vezes 10 é 100. Então, 1 decímetro tem 100 milímetros. Gente, para facilitar a vida de vocês, é muito importante que vocês façam, copiem no caderno esses dados, tá bom? Agora, vamos ver uma medida maior ainda. Bom, então vamos ampliar bastante essa medida, gente. Nós vimos a régua, que ela é pequenininha, certo? Mas uma trena, gente, vocês já viram uma trena? Já pegaram uma trena? Uma trena tem quanto? Ela mede ali 1 metro, certo? Tem trenas que tem maior do que isso. Bom, 1 metro, gente, quanto que é 1 metro será? 1 metro tem quantos centímetros? 1 metro tem 100 centímetros. E vocês sabiam que 1 metro, ele pode ser dividido em 10? 10 o quê? 10 decímetros, certo? Então, 1 metro, ele está lá dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 decímetros. Vocês lembram que cada decímetro é igual a 10 centímetros, então 10 vezes 10 dá 100 centímetros, certo? Bom, gente, nós vimos que 1 decímetro tem 10 centímetros, beleza? Mas 1 decímetro tem quantos metros? Então, vejam só, 1 decímetro é o quê? É uma divisão de 10, certo? Então, nós temos ali 1 décimo de metro, certo? Então, 1 decímetro é igual a 1 décimo de metro. E 1 centímetro, gente? 1 centímetro tem quanto decímetro? Lembram? É 1 centímetro que está dividido em 10. Então, nós temos ali... Desculpa, é 1 decímetro que está dividido em 10. Nós temos ali, então, 1 decímetro. Então, 1 centímetro é igual a 1 decímetro, se nós pegarmos lá a trena, certo? Ou até mesmo a régua e pegarmos lá o decímetro, certo? Então, nós dividimos aqui em 10 que ficou, dividimos esses centímetros em 10 que ficou 1 decímetro. E esse metro dá quanto, gente? Se nós pegarmos a trena lá, pegarmos 1 metro... E formos contar quantos centímetros tem. Então, ó, nós temos 1 de 100, certo? Então, nós temos 1 centésimo de metro. Então, 1 centímetro é igual a 1 centésimo de metro ou 1 centímetro é igual a 1 décimo de decímetro. Esses dados aqui também, pessoal, é bem importante para vocês anotarem aí no caderno de vocês para facilitar a vida de vocês quando vocês precisarem consultar, ok? Bom, gente, esse daqui também é uma anotação que seria bem interessante vocês registrarem aí no caderno de vocês. O que que acontece, gente? Às vezes nós temos alguma medida que nós precisamos transformar numa medida menor do que ela ou maior. E como que nós fazemos essa transformação? Se for do maior para o menor, nós multiplicamos, tá? Então, lembra que 1 metro tem 10 decímetros, por isso que multiplicamos por 10. Lembram que 1 decímetro tem 10 centímetros, por isso que nós multiplicamos por 10. E lembram que 1 centímetro tem 10 milímetros. Viram que tem um padrão aqui? 10, 10, 10 e 10. Pois é, pessoal. Então, existe esse padrão. Por isso que nós multiplicamos, ok? Mas quando é o contrário? Quando eu preciso descobrir se o meu o meu menor ficará se ele se transformar no maior? Ou aqui ou aqui. Nós vamos dividir. Se aqui a gente multiplica, se for do menor para o maior, a gente divide por 10, tá? 10, porque nós já vimos que é a quantidade ali, certo? Então, divide por 10, divide por 10, divide por 10. Por exemplo, nós temos lá a régua e a régua tem 30 centímetros, certo? Então, ó, a régua é igual a 30 centímetros, beleza? Bom, gente, mas isso dá... Opa! Aqui, ó.
Isso dá em quantos milímetros? Então, uma régua tem quantos milímetros? Então, eu vou converter o meu maior, que eu já tenho, e preciso descobrir o menor, certo? Então, eu vou fazer o quê? Ó, do maior para o menor, eu multiplico, certo? Então, eu vou pegar esse valor que eu já tenho e vou multiplicar por 10. Então, eu vou fazer 30 centímetros vezes 10, que vai dar quanto? Então, vejam lá. 30 vezes 10 vai dar 300. Então, eu tenho em uma régua 300 milímetros, ó. Quem tiver paciência e quiser, pode contando. Um, dois, três, até chegar aqui, que vai, vocês vão descobrir, então, que realmente aqui tem 300 milímetros. Estão vendo, gente? Então, ó, eu descobri do meu maior para o meu menor, eu fiz essa multiplicação. Mas, eu só fiz essa multiplicação por 10, gente, porque, ó, tá aqui do ladinho, eu sei que é por 10. Mas, se eu tivesse que transformar decímetro em milímetro, então, por exemplo, eu tenho 30 decímetro e eu quero transformar em milímetro, o que que eu preciso fazer? Preciso multiplicar, né, porque é do maior para o menor, certo? Mas, multiplicar por quanto? Só por 10? Não, tá, gente? Porque aqui eu tenho 10 e aqui eu tenho 10. Eu tenho 10 vezes 10, ok? Então, quanto que dá 10 vezes 10? Faça as contas aí. 10 vezes 10, não precisa nem fazer as contas, né, pessoal? Eu tenho 100. Então, eu vou ter que multiplicar por 100. Então, eu vou ter que fazer 30 vezes 100. Que vai dar quanto aqui, pessoal? Vai dar 3.000. Então, 30 decímetros é igual a 3.000 milímetros. Então, veja que 30 centímetros é igual a 300 milímetros e 30 decímetros é igual a 3.000 milímetros. E, gente, a mesma coisa se eu tiver que transformar metro em milímetros. Só que daí aqui também não vai ser só 100. Então, vai ser 10 vezes 10 vezes 10, que vai dar 1.000. Então, eu vou ter que multiplicar aqui o meu metro por 1.000 para descobrir o milímetro. Se for só o decímetro, é fácil vezes 10. Se for só o centímetro, eu faço, ó, 100 vezes... Desculpa, 10 vezes 10, 100. Então, é o meu metro vezes 100. Se for, então, o meu milímetro, como nós vimos, é 1.000. Porque 10 vezes 10 vezes 10 vai dar 1.000, tá? Mas agora vamos ver o contrário disso. Vamos voltar para o exemplo da régua, certo? Bom, gente, a régua, então, nós vimos que ela tem 30 centímetros, certo? Mas quantos decímetros ela tem? Então, vejam que agora nós temos uma unidade menor, que a gente já sabe, e a gente quer saber uma unidade maior, a medida maior. Então, agora, ao invés de multiplicar, nós vamos fazer o quê? Tchan, tchan! Vamos dividir, tá? Então, nós vamos partir do menor para o maior. O que que a gente vai fazer? Dividir por 10. Então, nós vamos pegar esse valor que a gente tem, 30 divididos por 10, para a gente descobrir os decímetros. Gente, 30 divididos por 10 vai dar quanto? Vai dar 3, certo? Então, 30 centímetros é igual a 3 decímetros. Ok? Gente, aqui nós vamos seguir a mesma regra que nós usamos aqui na multiplicação. Então, se eu for dividir para cá, é só 10. E para cá, é só 10. E para cá, é só 10. Mas se eu for dividir daqui para cá, eu também vou ter que, ó, 10 vezes 10, 100, certo? Então, eu vou ter que dividir por 100. Se for aqui, ó, tem que descobrir quantos metros, então eu vou dividir por 1.000, porque vocês lembram que 1 metro é igual a 1 milímetro. 1 decímetro é igual a 100 milímetros e 1 centímetro é igual a 10 milímetros. Por isso que a gente vai aumentando, 10, 100 e 1.000, ok? E é isso então, pessoal. Um pouco confuso, né? Mas com o tempo vocês vão conseguir identificar bem sobre isso. Bom, pessoal, nós hoje também teremos sobre estimativa. Gente, então o que é estimativa? Estimativa é você falar
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, esse quadro, ele tem mais ou menos o comprimento de 8 réguas. Isso quer dizer o quê? Uma régua tem quantos centímetros? 30, certo? E nós vimos que tem 8 mais ou menos dessa ali, certo? Então, eu vou fazer a multiplicação. Eu tenho 30 vezes o 8, que vai dar quanto? 240. 240 o quê? Centímetros, certo? Aqui não tem 30 centímetros? Então, 30 centímetros vezes 8. Beleza? Então, aqui eu tenho 240 centímetros. Estão vendo? Então, isso, gente, é uma estimativa. Claro que se eu pegar uma trena e medir aqui, talvez não dê 240 centímetros. Pode ser que dê mais, um pouco mais, pode ser que dê um pouco menos, tá? Isso é uma estimativa, alguma coisa ali que se imagina que esteja ali mais ou menos, tá bom? Bom, gente, então vamos colocar em prática o que nós vimos hoje sobre a conversão. Tem 240 centímetros, mas quantos decímetros será que dá isso, hein? E aqui, quantos metros que dá? Então, esse quadro tem 240 centímetros, certo? Bom, e quantos decímetros será que ele tem? Vamos colocar em prática o que nós vimos hoje. Se eu vou transformar centímetro em decímetro, o que eu preciso fazer, gente? Multiplicar ou dividir? Acertou quem falou que eu preciso dividir, certo? Que eu estou transformando o meu menor em uma medida maior, tá? Então, eu vou dividir lá os 240 centímetros, que nós vimos que tem mais ou menos, estima-se que tenha isso. Vamos dividir por quanto? Por 100, certo? Porque um decímetro é igual a 10 centímetros. Então, divide lá por 100. Como que vai ficar isso aqui? 2, certo? Abaixo zero, coloca a massa aqui. Então, gente, nós transformamos o centímetro em decímetro. Então, aqui esse quadro, nós podemos dizer que ele tem 240 centímetros, é uma estimativa. Ou podemos dizer que ele tem 24 decímetros, tá? Bom, e isso em metro é quanto, pessoal? Vamos transformar, então, o nosso centímetro em metro. Então, o que a gente tem que fazer? Dividir ou multiplicar? Como nós vimos, nós temos que dividir, certo? Então, nós vamos dividir lá os 240 centímetros. Por quanto, pessoal? Então, um metro tem quantos centímetros? Lembra disso? Tem 10, tem 100, certo? Ó, 10 vezes 10, 100, tem 100. Então, nós vamos dividir aqui 240 por 100. Quanto que vai ficar? Vamos lá. 2, que dá 200. Sobre 40, o que eu tenho que fazer aqui? Lembra que nós vimos lá? Vamos colocar uma vírgula, então, e colocar um zerinho aqui, ok? Colocamos o 4 aqui. Então, gente, nós podemos dizer que a estimativa de comprimento desse quadro é o quê? 2,4 metros, ok? Ou 24 decímetros, ou 240 centímetros. Tá? Gente, lembrando que isso é uma estimativa, não é o tamanho real, o tamanho exato, tá certo? Bom, gente, pensando em tudo isso que nós vimos, respondam aos exercícios da página 114, a página 119, que vai trazer tudo isso para vocês, tá bom? A conversão dessas medidas e também essa estimativa, tá, galera? Tem o exercício 2 lá que pede para vocês pegarem um objeto aqui da sala, mas vocês podem usar como os objetos aí da casa de vocês. Tá bom, galera? Então é isso. Beijão e até a próxima aula.